vítima. Vítima. Sou vítima da sua janela indiscreta. Se você estivesse na feira, Marisete. Ah, desculpa, dona Fátima. Sabe por causa de quê? A minha outra patroa me ensinou que era pra eu ir pra feira depois do meio-dia, que por causa de que as coisas ficam mais baratas. Ah, mas em compensação você só pega bagulho. Quer ter a bondade de ir pra feira agora e me trazer legumes bem fresquinhos?